quarto com varanda. Isabela. Olha lá. Só fez uma varanda. Olha lá. Meu Deus, a varanda é enorme. Olha o tamanho da varanda. Olha o tamanho da varanda. Olha. Nossa, dá pra fazer um churrasco aqui. Dá pra fazer um churrasco? Dá pra ver toda a piscina daqui. Dá pra ver até os quadradinhos. Eu não consigo correr. Nossa! Olha aqueles quadradinhos. Meu Deus! Olha, eu vou mostrar agora o banheiro. Vamos ver. Olha. Bom, pessoal, agora que nós já deixamos as coisas no quarto, nós vamos curtir as piscinas e eu vou mostrar tudinho pra vocês. Aqui tem uma área infantil bem legal, porque ela tem um espelho d'água, que é uma piscina bem rasinha, onde as crianças podem brincar à vontade. E também tem um brinquedão aquático, que tem alguns toboáguas, que as crianças se divertem bastante também. Do lado da área infantil tem a piscina de borda infinita e ela é dividida em duas partes. Primeiro uma parte bem rasinha e depois uma outra mais funda. Entre as duas áreas tem muitas mesas com cadeiras. Em volta da piscina de borda infinita tem muitas espreguiçadeiras, que é uma delícia deitar e observar a linda paisagem das montanhas de Alexânia. Apesar de que no dia que nós fomos estava chegando uma tempestade de verão. A gente chegou faz umas 2-3 horas e aí caiu uma chuva muito grande. A gente foi na piscina aquecida, fechada, coberta, mas tinha que ter agendado. A gente ainda não agendou, mas agora a gente vai curtir a jacuzzi, porque tá quentinha. Tá quentinho aí? Tá, bem quentinho. Não vale aqui, tá frio. E o nosso local preferido foi a área dos ofurôs. Aqui tem 15 dessas piscinas, chamadas também de jacuzzi. Ô Vinícius, conta aí, o que você ganhou? A gente ganhou um concurso, quer dizer, um concurso mesmo, né? E a gente ganhou uma bebida. A gente ganhou uma bebida sem álcool e uma bebida com álcool para meus pais e para nós dois. Você gostou? Tá gostoso? Sim, Vinícius. Olá, hoje é nosso segundo dia, a gente tá indo tomar café. Tá um dia bonito, tá um sol gostoso, né? E também um frio não gostoso. Tá frio? Tá. Não, tá gostoso. Tá um ventinho, mas tá gostoso. Aqui agora eles colocaram essas mesas aqui fora. E dividiram o restaurante em dois pra evitar a aglomeração, né? Aí tem mais espaço. Aqui ficam os sucos. Hoje tem suco verde, suco de abacaxi, suco de laranja. Vai pôr a bolsa. Pelotinha. Frutas. Um pãozinho. Pão de
queijo. Cadê o pão de queijo? Tá ali na frente. Pão francês. Pão delícia. Milho, bacon. Ah, Vinícius, tem bacon. Os frios. Aqui tem a sanduíche, a torradeira, né? Pãozinho. Tem uma opção aqui de muffin. Sem, e torrada sem glúten. Frutas. Aqui tem outros pãezinhos, pãezinhos doces. Bolo. Acho que pudim de tapioca. E iogurte também. Iogurte, manteiga, margarina. Linhaça, quinoa, linhaça, granola. E o Vinícius pegou o quê, pra variar? Bacon. Então, a Mixtane oferece pensão completa, que está incluso café da manhã, o almoço e o jantar. No almoço e no jantar não estão inclusas as bebidas. E aqui também no Tal Alexânia não tem o café da tarde. Gente, eu tô aqui no elevador, então eu vou contar uma coisa. Quando é o aniversário de alguém, você ganha uma pulseira de feliz aniversário. Que é essa daqui. E ganha um boliche. Então, a gente tá indo pro Jota City agendar o boliche. Então, a gente se vê lá. Gente, aí é a recepção. No Jota City, você sai da recepção e pega um pouco da rua. Gente, ali é o Jota City. Tem todos os tauás. Todos os tauás tem o Jota City. Alguns são pagos para entrar e alguns são liberados. Algumas atividades, né? É. Algumas atividades são pagas. Gente, é aqui o Jota City. Nesse dia que nós fomos, só poderia entrar no Jota City com agendamento das atividades. Lembrando que todas as oficinas do Jota City são pagas à parte. Nesse dia que nós fomos, em virtude das restrições da pandemia, estava proibido entrar no parquinho Papagaio Fala Mansa e no Espaço Baby. Mas eu vou colocar aqui um vídeo que eu fiz na primeira vez que nós fomos no Tal Alexânia. O Espaço Papagaio Fala Mansa e o Espaço Baby estão inclusos na diária. Não precisa pagar nada mais para usá-los. Com certeza, esse é o melhor parquinho indoor da rede Tauá. Ele é bem grande, com vários brinquedos e um brinquedão imenso. Eu acho muito legal essa atenção que a rede Tauá dá para as famílias com crianças, porque além das muitas atividades com os Tau Alegres, também tem essa área de brinquedos indoor, que é um lugar muito legal para as crianças brincarem, principalmente nos dias frios e chuvosos. Que é o Espaço Baby para as crianças menorzinhas, para os bebês. Trocador, banheiro, tem uma copinha. E aqui os brinquedinhos para os pequenininhos ficarem. Ainda está sem brinquedo, né? E aqui a parte para os maiorzinhos. Agora nós vamos no Salão de Jogos, onde se encontram as pistas de boliche. Todos os jogos eletrônicos e o boliche são pagos à parte. Nessa área também tem um cinema e o seu uso é gratuito. Aqui no Salão de Jogos tem algumas máquinas. Você compra a ficha ali à parte. Tem o boliche ali que a gente vai jogar daqui a pouco. Aqui ficavam algumas mesas, mas eles tiraram, acredito que para evitar aglomeração de gente, né? Eles tiraram a mesa. Aqui você pode solicitar as cartas para estar jogando. Ó, gente, eles estão até fazendo atividade ao ar livre, as crianças estão até de máscara, eles andam com álcool, mas a gente optou por não fazer essa atividade hoje. Hoje a gente vai aproveitar a piscina, né? A gente vai aproveitar as outras coisas aqui junto, nós três, nós quatro.
Pessoal, agora a gente tá aqui no restaurante pro horário do almoço. As crianças já estão comendo, eu vou mostrar pra vocês como que é o buffet agora do almoço. Olha, aqui tem a parte de talheres e a luvinha descartável, que é obrigatória. Álcool. Saladinha. Deixa eu ver aqui. Saladinha. Arroz, arroz sete grãos, batata. Tem um tomate recheado, carne, bife ancho, tá escrito, coxa com sobrecoxa, sobremesa. Ó, a gente tem cupim assado, grelhado, né? Isso, não, ele assado e finalizado na grelha. Ah, finalizado na grelha. 10 horas do cupim. 10 horas? Isso. Eu vou pegar, hein? Obrigada, viu? E aí, Vi? Tá quentinha a água? Tá. Agora a gente tá aqui, depois do almoço, curtindo a piscina coberta, aquecida. Tá calor lá fora, né? Mas a gente veio aqui um pouquinho. Cadê a Isabela? Aí. Aqui tem os vestiários, né? Feminino e masculino. Dá pra tomar banho. Ficar aqui até a hora de ir embora. Toma um banho e vai embora. Né? Entrega o quarto e negocia aqui pra você ficar até um pouquinho mais tarde. Tem uma piscina aqui mais rasinha. E essa piscina aqui, mais funda, não dá pé pro Vinícius. Não tô vendo aqui quantos metros que ela tem. Mas deve ter pelo menos 1,5 metros pra mais, eu acredito. Então vamos cantar um parabéns? Sim. Pode ser a vela, papai? Parabéns pra você. Pessoal, aí vai uma dica. Se for o mês do seu aniversário, você tem direito a um bolinho, um copo de brinde e a 30 minutos de boliche. Além de uma decoração na porta do seu quarto indicando que é seu aniversário. Mas não se esqueça de avisar isso no momento da reserva e relembrar no momento do seu check-in. Essa aqui é a mais levinha. Ele pegou, tá? Vai se preparar já, Isabela. Vixe. Vai derrubar tudo. Uhul. Mas foi bem. Se você for reservar um quarto com varanda, lembre-se de pedir com vista para a piscina, porque dá para você apreciar um lindo nascer do sol como esse. Olá pessoal do Por Onde Andei, estão gostando do vídeo? Se vocês estão gostando, já deixe seu like, que agora eu vou fazer um resumo sobre a nossa estadia aqui no Tal Alexânia. Bom, começando pelo quarto, dessa vez nós ficamos no quarto com varanda. Realmente a diferença, a única diferença é a varanda. O tamanho é o mesmo, mas é bem bacana que na varanda tem um varal que você pode estender a roupa de piscina, né? Roupa molhada. A qualidade do sono é muito boa, tem duas camas de casal, as duas são muito boas. E um blackout também, os travesseiros também são bons, roupa de cama, tudo isso muito bom. Falar pra vocês da piscina, as piscinas elas são muito boas, no sentido que são muito grandes. Porém, as únicas piscinas que são aquecidas é a da jacuzzi, que tem uma temperatura boa. E a piscina que fica do lado, eu achei que ela é muito quente, então você não aguenta ficar muito tempo lá. E as demais, elas são muito frias. Então, o pessoal acaba se concentrando muito na piscina do furô, né? Então, seria legal se eles aquecessem as outras piscinas, né? Para as pessoas espalhar um pouco mais pela área, usar um pouco mais a área, inclusive a parte das crianças também, que a água é gelada, é bem fria. Criança, a maioria não se importa, né? Vão brincar do mesmo jeito.
mas se elas fossem um pouco mais quentinhas, com certeza seria mais agradável. Mas, no geral, as piscinas são muito limpas, tem o serviço de bar, toalha, bem legal. Alimentação. A alimentação aqui é muito bacana também, tanto na qualidade quanto na variedade. O horário que a alimentação fica disponível também é muito bacana. Eu acho que precisava melhorar um pouquinho só nas sobremesas, não que elas sejam ruins, elas são boas. Mas os pratos quentes são tão bons que eu acho que precisaria melhorar um pouquinho as sobremesas. Minha dica é colocar sorvete, gente. Quem não gosta de sorvete, né? E aqui não tem sorvete nas refeições, então seria legal se tivesse sorvete. Mas são muito boas de qualquer maneira. Bom, recreação. Recreação também é bem legal. Os tios são muito animados, muito preparados, eles nota 10 mesmo. Dessa vez nós optamos pelas crianças não fazerem a recreação, a gente quis ficar um pouco mais isolado das outras pessoas, mas eles já fizeram outras vezes e é super, super bacana mesmo, principalmente que as crianças estão ficando muito em casa, muito sozinhas, é bem legal estar brincando com os tios, eles têm vários tipos de brincadeira, tanto na piscina quanto fora, então é bem legal. O espaço do Jota City também é um espaço bacana, dessa vez ele está fechado, né? Só as oficinas estão funcionando, que elas são agendadas, e o Kids Club, acho que chama Clube Papagaio, que é parquinho, né? Vamos dizer, das crianças, que é um parquinho fechado, também está fechado, então não deu para aproveitar dessa vez. Mas são espaços, a gente já foi outras vezes, ou melhor, a gente já foi outra vez, e é um espaço muito bacana também. Tem tipo uma brinquedoteca, tem um brinquedão enorme, o maior brinquedão que eu já vi. Mas infelizmente dessa vez não estava aberto, eles disseram que é pela dificuldade de fazer a higienização. Então estava fechado. Gente, eu vou ter que mudar de lugar por causa da obra aqui, senão vai ficar essa batedeira aqui. Vamos encontrar um outro lugar para a gente falar. Ó, pessoal, eles estão com a obra aqui, estão finalizando o segundo prédio, então tá um pouco de barulho. Então eu vou para um outro lado para falar com vocês, tá bom? Mas, pessoal, para mim, a maior diferencial do Tauá, com certeza, são os funcionários. Eu acho que a cultura, os valores e a cultura estão muito bem enraizados aqui, porque você vê uma diferença de tratamento para os clientes, né? Você vê que o pessoal te atende sempre muito bem, sempre com um sorriso no rosto, sempre muito educados, solícitos. Bom, pessoal, vou continuar daqui porque estava muito barulho lá da obra. Bom, continuando. Aqui também tem um spa enorme, muito bonito. A gente não conseguiu usar porque a gente sempre está para lá e para cá com as crianças, então a gente não conseguiu usar. Mas tem um spa muito bacana e também tem uma piscina coberta aquecida, que também é muito legal. É bem tranquilo se estiver chovendo, se tiver um tempinho mais frio para ficar lá, é bem gostoso também. Bom, no geral eu super recomendo aqui, é um hotel para família, é um hotel que você vai relaxar, vai ficar tranquilo com as crianças, sem perigo deles se machucarem. Ah, outra coisa também, tem sempre salva-vidas nas piscinas, né? Bom, pessoal, eu recomendo o Tauá Lixânia para família com crianças, com certeza vocês vão se divertir muito. Para as crianças que ficam na recreação, então os pais vão ter bastante tranquilidade para aproveitar o spa, fazer caminhada. Tem academia também, né? Coisa que eu não uso, mas tem. Então eu super recomendo, com certeza vocês vão gostar, vão se divertir bastante, tá bom? E agora eu vou dar a dica que eu prometi. Tem uma dica muito legal no Tauá, é que assim, você pode estender a sua diária sem pagar nada mais por isso. Como que funciona? Por exemplo, aqui a diária começa às 17 ou às 15. Bom, eu vou colocar aqui embaixo para vocês o horário certinho. Mas você pode chegar ao meio-dia e já começar a aproveitar toda a estrutura do hotel. Então, como que eu faço? Eu já deixo uma malinha separada, uma bolsinha de praia, já com as coisas que a gente vai usar na piscina. As crianças já vêm de roupa de piscina, já de chinelo. Então, chegou aqui, se o quarto não está pronto, porque o check-in é mais tarde, você só tira a mala e vai curtir. Você pode se alimentar na piscina, tem porção, tem bebida, tudo. E depois, quando o seu quarto estiver liberado, você sobe para o quarto.
Acontece que na maioria das vezes a gente conseguiu até entrar pro quarto. Como a gente às vezes faz a entrada no meio da semana, no domingo, às vezes tá mais tranquilo. Então assim, pode chegar mais cedo, eles falam que você pode chegar a partir do meio-dia e já pode aproveitar a estrutura. E na hora de ir embora a mesma coisa, você entrega seu quarto no horário marcado, no horário combinado do check-out, e também pode continuar aproveitando a estrutura. Aqui, por exemplo, em Alexandre, na piscina aquecida tem um vestiário, na piscina coberta tem um vestiário. Então você pode deixar separado a sua roupa de ir embora, e aí você toma um banho lá tranquilo, vai embora, faz um lanche aqui antes de ir e aproveita. Então é um jeito de você estender a sua diária, aproveitar muito mais, pagando o mesmo preço, né? Então se você gostou dessa dica, deixe seu like, se inscreva aqui no nosso canal, nos acompanhe também no nosso Instagram, porque nós temos sempre dicas muito legais para você aproveitar melhor as suas viagens com seus filhos, tá bom? Um beijo, gente, até a próxima!